Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo eu irei reagir a Itadori Yuji de Jujutsu Kaisen, A Chance em 1 Milhão, do Henrique Mendonça. Estou bem curioso sobre essa música. A Chance em 1 Milhão é um título que chama bastante atenção, né? Eu gosto muito de títulos assim. Tipo, é algo que tem a ver com o personagem, mas acima assim de algo que tem a ver, é um título que ele consegue realmente chamar a atenção. É o tipo de título que eu olho e penso, esse título aqui é realmente bem atrativo assim para os olhos, sabe? É aquela questão, sabe quando a gente vai falando sobre uma comida, a gente normalmente fala que primeiro a gente come com os olhos, no caso assim, com a aparência daquilo. Para mim as músicas são a mesma coisa, a gente, como poderia dizer, aproveita, não, aproveita não é a palavra certa, a gente, vou usar aproveita mesmo, a gente aproveita a música com os ouvidos, mas primeiro é sempre com os olhos, assim, quando a gente lê o título, olha a thumb. E esse título aqui realmente foi um título que eu gostei bastante, A Chance em 1 Milhão, além de ser algo que combina com o personagem, chama muita atenção, é algo bem chamativo, pelo menos pra mim é. Enfim, uma música do Henrique Mendonça, estou curioso, e fico pensando, será que terá uma parte do Sukuna? É bem provável, a maioria das músicas sobre Yuji acabam tendo sempre uma grande parte do personagem, mas tem um momentinho ou outro com o Sukuna, ou às vezes muitos momentos com o Sukuna, então estou curioso para ver como vai ser a participação do Su a possível participação do Sukuna nessa música. Mas enfim, um detalhe, o Henrique Mendonça anda trazendo muitas músicas com versos em inglês, às vezes grande parte da música em inglês. Imagino que nessa aqui esteja, tenha inglês, né? E eu acho que combinaria muito bem com o Yuji, mesmo se fosse uma parte do Sukuna. Se a parte do Sukuna talvez só a dele fosse em inglês, acho que iria muito bem pra essa música. Enfim, eu ia comentar um negócio, mas não ia fazer o mínimo de sentido porque eu nem assisti a música, então deixa quieto. Então, antes de dar continuidade ao vídeo, peço para que, por favor, se inscreva no canal. A gente tem 6 vídeos novos aqui todos os dias, desde de manhã até de noite, e comenta aqui embaixo nos comentários o que vocês querem que eu traga pro canal, ok? Mas agora sim, vamos ver em 3, 2, 1 e já! Até ativar a legenda, já que já disse ali no vídeo, né? Oh, ok, tô gostando bastante desse início. O inglês tá encaixando muito bem com o início da história do personagem. Ok. Nossa, vai ver o Sukuna agora. Finalmente um corpo capaz de suportar meu poder. Estou liberto novamente depois de milênios. Como é bom viver. Ok, então teve o Sukuna mesmo. Physical,
como eu imaginava no início da música, a história do Yuji e do Sukuna também combinaria muito bem com versos em inglês. Defende no refrão, então. Tá perfeito. Olha esse momento assim, onde ele vai dando uma breve pausa. Assim como antes, um pouco. Assim como um pouco antes lá do momento onde ele come o dedo do Sukuna, na parte que ele estava cantando, é uma forma assim que marca bem, então essas pausas assim, com a voz do Henrique Mendonça, pra mim encaixa muito bem. Essa forma de cantar assim pra fazer o Sukuna é uma coisa que encaixa muito bem com o personagem, essa parte foi muito boa. Eu fiquei tão feliz quando eu vi o Junpei morrendo, eu não gostava desse personagem. Ai, que ódio. Acha que pode rir da minha condição humana? Saiba a maldição, com um golpe eu te jogo na lama. Irá ser o seu fim pra sempre. Sinta a ira, punhos divergentes. Eu gosto muito em como todas as músicas praticamente do Yuji sempre trazem essa questão do tipo, ah, já avisei, não teria uma segunda vez, mas sempre é uma coisa bem impactante na música, pelo menos pra mim é um momento que impacta bem na história do personagem. Ah, essas pausas assim são, nossa, muito boas no refrão. Nossa, acabou assim. Ok, nossa, acabou de uma forma muito boa. Até achava que ia vir o refrão de novo, mas ter acabado assim, pra mim foi muito bom. Enfim, gostei muito dessa música. Deixa eu desligar o fone. Deu. Gostei muito dessa música. Eu já imaginava que versos em inglês encaixariam muito bem. Realmente encaixou muito bem com o Jujutsu Kaisen, com o Itadori, o Yuji Itadori realmente encaixa, mesmo com o Sukuna também. Então já gostei ali que, logo do início, onde ele começou ali com o inglês, falando diretamente aquela situação dele com o Gojo, onde o Gojo propõe pra ele, né, justamente, ah, ou te mata agora, ou te mato depois. Foi basicamente isso. Mas a forma como ele foi contando aquele início foi uma forma muito boa, essa breve introdução ali com, assim, com os desejos do personagem mesmo. Logo em seguida vem aquela questão com o vô dele, onde ele deixa assim, realmente claro, sabe, que o vô dele morreu sozinho, então ele iria cumprir a promessa que ele fez pro vô dele e não morreria sozinho. Ou seja, até aí o Henrique Mendonça estava realmente contando a história de uma forma muito boa. Não era assim uma forma, como eu poderia dizer, totalmente cronológica, porque aquela história do Gojo vem depois da morte do vô dele, assim como logo em seguida, quando entra a primeira vez o Sukuna, ele já fala direto sobre o Mahito, e até então não tinha nem chegado ali no momento da história. Então assim, é uma forma que ele não está contando a história do personagem de uma forma totalmente cronológica, mas que ainda assim, para esse tipo de música, se encaixa muito bem esses momentos assim, onde ele acaba fugindo um pouquinho da linha do tempo do anime, então é algo realmente muito bom. Deixa eu ver, daí tem a parte do Sukuna e logo em seguida entra o refrão. Gostei do refrão,
O refrão justamente fica alterando entre os dois personagens, entre o Yuji, entre o Sukuna. Então foi um refrão bom, gosto de refrões assim. Fora que o inglês com os dois personagens encaixa também muito bem. Então foi um refrão muito bom, um refrão marcante também. Muitos momentos, na verdade, até ali antes do primeiro refrão, na verdade, deixa eu pensar, antes ali dele dizer que o Sukuna, que ele comeu o dedo do Sukuna, a forma como ele estava cantando, mesmo em português, e depois um refrão em inglês, acaba sendo meio marcante essas breves pausas. No refrão ele dá assim pausas mais marcadas, por assim dizer. Ele fala assim, sabe? Assim, tipo, pausas bem marcadas realmente. Mas antes dele comer o dedo do Sukuna, ele fala, tipo, ele vai falando assim, então, entende? Tipo, ele não fala a última palavra da frase. A última palavra da frase, ele, antes de falar a ela, ele dá uma pausa e fala a última palavra daquela frase anterior na próxima frase. Então é uma coisa que acaba marcando também. Pelo menos pra mim marca. E com a voz do Henrique Mendonça, acho que encaixa muito bem cantar assim com essas pausas, assim, com essas diferentes formas de pausas ao longo da música. É uma coisa que eu gosto bastante, justamente da voz dele. Até porque é uma voz assim bem eclética, por assim dizer. Encaixa muito bem com qualquer estilo. Mas quando ele canta assim, com essas pausas, muitas vezes, ou de uma forma, como poderia dizer, sem muitas pausas, acaba encaixando muito bem. Eu acho que a voz dele só não encaixa tão bem assim com músicas bem calminhas, sabe? Com música no geral, não com momentos calmos. Mas assim, no geral, a voz dele encaixa muito bem com vários tipos de música, mas especificamente essas pausas assim acabam, pelo menos pra mim, marcando muito mais com a voz dele. Porque eu acho que a voz dele é uma coisa assim bem única. E até lembra um pouco o Lucas RT, só que, tipo, lembra, mas não lembra, sabe? Depende do momento, lembra bem. Em outros momentos, sei lá, não fica nada parecido. Então a voz do Lucas RT também é uma voz bem marcante, assim. É uma voz que a gente escuta e logo em seguida a gente escutar outra música, a gente reconhece. Assim como a voz do Henrique Mendonça. Então, assim, toda voz tem um estilo de música onde acaba marcando mais, sabe? E uma música com mais pausas assim, eu acho que encaixa melhor com a voz do Henrique Mendonça. Enfim, logo em seguida, depois do refrão, vem toda aquela questão do Mahito, a morte do Junpei. Gosto justamente que naquele momento ele não tem uma conversa entre os dois, sabe? Entre o Sukuna e o Yuji. Ele fala especificamente com o Yuji falando para o Mahito, né? Tipo, ah, como assim você meio que se atreve a rir disso? Daí assim que ele vai lá lançar o Kokusei, ainda fala do Kokusei em inglês e tudo mais. Achei que ele não repetiria nesse momento a questão lá do Sukuna com o Mahito novamente. Aquela questão do, ó, já avisei, não vai ter uma outra vez nem nada. Mas não, ele repete. E como eu falei na música, por mais que sempre trazem isso em basicamente todas as músicas, tanto só do Sukuna, tanto só do Yuji ou tanto dos dois personagens, mas ainda assim, sempre é um momento bem marcante aquela conversa dele com o Mahito. No anime mesmo, é muito marcante aquilo. Então gostei bastante também. Depois ele, deixa eu ver, como é que terminou a música mesmo? Em que momento da história? Não, termina aí mesmo, né? Deixa eu ver. É, isso. Tive que parar assim pra dar uma breve lembrada. Aí fala ali mais um pouquinho toda aquela questão ali envolvendo uma hit, daí acaba, vem o refrão de novo. E acaba justamente de uma forma muito boa. Gostei muito, na verdade. Deixa eu, opa, esqueci que estava sem fone. Vou dar um cortezinho só pra relembrar como terminou a música e já volto para falar mais um pouquinho. Ok, dei uma breve lembrada que assisti ali o finalzinho de novo. Já como eu falando, fui começando a esquecer. Mas enfim, eu gostei bastante do final, justamente ficando de uma forma extremamente mais agressiva, de uma forma mais gritada mesmo. Eu gosto muito dessa forma de contar. Assim, no entanto, eu acho que não encaixa tão bem assim esse finalzinho da música com o Yuji. Não sei se fosse na parte ali do momento do Junpei, ainda tudo bem, mas esse finalzinho eu acho que não encaixa tanto com o personagem, mas para a música soou muito bem, caiu muito bem ter acabado dessa forma, de uma forma mais agressiva, de uma forma mais gritada, onde ele até cita que ele vai cumprir a promessa para o vô dele e termina justamente falando que vai acabar com a maldição. Então foi uma coisa que eu gostei bastante desse final. A música no geral foi uma música que eu gostei bastante. Consegue falar bem sobre o personagem. Os momentos em inglês encaixaram muito bem, então eu gostei bastante da música. Foi uma música realmente muito boa. Mas enfim, o vídeo foi esse. O link do vídeo original vai estar aqui embaixo, aqui na descrição. E até o próximo vídeo. Tchau!